Pankration, the world's oldest martial art. Its origins date back to ancient Greece. In the arena, no form of attack was taboo. Fighters would gouge each other's eyes out, if that's what it took. A Pankratiist's pride was everything, with many choosing death over submitting in defeat. And I am their descendant. What am I doing, you ask? The same thing we Pankratius have been doing for thousands of years. Fighting, of course. And these are all I need. Nice shot. Fight with all your heart. An honor, to be sure. Round one. Olá, você ligado aqui na Consoles e Jogos Brasil, Angeléu que vos fala! E hoje trago pra vocês a história da Marisa aqui no jogo Street Fighter 6. A Marisa que é mais uma estreante aqui no jogo Street Fighter 6, cheio de estreantes. A Marisa também é conhecida como Glory Seeker, aquela que busca a glória, a cercatrice de glória, como se diz na Itália. A Marisa é uma italiana que se identifica como grega, é meio estranho. Vocês perceberam aí no começo da batalha que ela coloca no chão ali um elmo espartano, grego. O cabelo dela também é feito para parecer um elmo espartano, não sei se vocês repararam nisso. A Marisa é uma mulher muito grande, tem 2,03 metros de altura, 122 quilos, nasceu na Itália no dia 26 de setembro e é uma lutadora de Pankratio, aliás, uma forte lutadora de Pankratio. Bom, gente, eu gostaria de mostrar pra vocês aqui o especial nível 3, mas pra isso eu preciso encher minha barrinha. Só que se eu bato no JP, ele morre, então eu preciso que ele bata um pouquinho em mim. Como essa é a primeira luta, o cara ele é meio sonsão, ele é meio sem noção. Demora pra ele me bater, mas falta um nadinha pra encher a minha barra e eu já mostro pra vocês. Marisa wins! China! Fight with all your heart! I'm not gonna lose. Round one! Fight! E como eu estava falando pra vocês, a Marisa ela luta Pankratio, que é uma coisa meio boxe, meio luta livre, meio vale tudo. Claro que não valia tudo, diferente do que a Marisa fala. No Pankratio, originalmente, você não podia enfiar o dedo nos olhos, não podia bater na região genital, não podia arranhar, não podia morder, você não podia tudo assim também. É dito até aqui no jogo que o Pankratio é a arte marcial mais antiga do mundo. Não sei, é difícil afirmar isso. É que quando você pega os textos antigos, é dito que o Pankratio teve origem com Hércules e Teseu. E aí como é que você vai discutir um negócio desse? Foi Hércules e Teseu que começaram com o Pankratio, eles que lutavam, então pronto. É a arte marcial mais antiga do mundo e acabou. Mas é uma arte marcial muito antiga, apareceu nas Olimpíadas gregas do século 7 antes de Cristo. É legal que isso era muito organizado, tinha muito valor as Olimpíadas antigas na Grécia, tinha muito valor, tanto que você tem o registro dos campeões até hoje. Até hoje você tem o registro dos campeões. Acho que o primeiro campeão de Pankratio que existiu, olha aí que legal. Ah, não, errei. O primeiro campeão de Pankratio que existiu
foi um cara chamado Lee Dames, de Siracusa. Muita gente de Siracusa se destacou. Então é legal isso, que o cara que foi campeão de algo nas Olimpíadas 2.600, 2.700 anos atrás, tem o registro e o nome desse cara até hoje. Esse cara foi imortalizado. É uma coisa muito bacana. Isso aí, então a Marisa, ela traz o Pancration, a gente tem diversas artes marciais em Street Fighter 6, isso é muito legal e já é tradição também de Street Fighter, e é dito que o prato preferido da Marisa é o Sobuco. Sobuco é um prato italiano que quer dizer, literalmente, Sobuco ou Ossobuco, como se fala também, quer dizer literalmente osso com furo. Por quê? Porque o prato é uma carne, na verdade, é uma carne com osso, só que eles cortam a carne em como se fosse bifes, mas o osso tá ali no meio. Então você corta a carne e corta também o osso e expõe o tutano que tá dentro do osso. E esse tutano, ele faz parte do alimento, não é pra você jogar fora aquele tutano. Então toda a carne que é servida pra cada pessoa é uma carne com um osso com um buraco. Por isso Sobuco ou Ossobuco. É uma tradição da Itália e tá colocada aqui na história da Marisa justamente para identificá-la como italiana. Como falei, ela é italiana, mas se identifica aí com os gregos. É uma coisa meio estranha aí na história da Marisa. A Marisa, por mais incrível que pareça, ela gosta muito de belas artes e ela é designer de joias. Dá para ver ali no peito dela que ela carrega um colar, que inclusive esse colar faz parte da história do World Tour, e esse colar foi ela que desenhou, e é uma ponta de lança, como se fosse uma ponta de lança espartana que a Marisa usa como joia. Bom, a Marisa, a ideia da personagem Marisa era fazer uma mulher com um corpo muito forte, um corpo até masculino, um corpo muito forte, mas um rosto muito bonito. Eu não sei se eles tiveram muito sucesso nisso, não. Eu imagino a Capcom fazendo uma reunião, o primeiro brainstorm sobre Street Fighter. Porque a gente percebe na história do Street Fighter 6 que eu fui ler, que cada personagem nasceu de um conceito. Então é como se eles pensassem assim, olha, a gente quer um personagem que vai ser, sei lá, uma mulher judoca. O conceito era esse, e aí se desenvolveram. A mulher judoca virou a Manon. Ah, a gente quer uma personagem que vai ser, sei lá, uma mulher negra, bonita e sexy. Que apareceu também no Street Fighter, a Kimberly. O conceito da Marisa era mulher forte. Era esse o conceito inicial. A gente quer uma mulher muito forte. Depois eles foram evoluindo esse conceito. Apareceu a nacionalidade, a personalidade dela, a sexualidade. É uma personagem que a gente percebe pela história que é bissexual. Quando ela coloca o cartaz na história do Zangief, ela coloca o cartaz dizendo que quer alguém para casamento. Está escrito no cartaz, todos são bem-vindos, todos. Só faltou estar escrito todes, né? Mas originalmente do japonês ou do inglês, então o gênero já é neutro. Então todos são bem-vindos, tipo homem, mulher e tal. E por outras, várias outras coisas da história, a gente percebe que ela gosta de pessoas fortes. Italy. That day, I could feel someone's eyes on me. It was the first time I had ever seen her face, but I knew it right away. She was just like me. Are you really satisfied just watching? You can't fool me! I can tell! You're into exactly the same thing I'm into! Fight with all your heart! A gente já sabia que a Manon aí era a rival da Marisa. Então, a Marisa, ela gosta de pessoas fortes. Se é homem ou se é mulher, não importa tanto. Dá a entender que ela tem uma preferência aí por homens. Mas também tudo isso dá a entender. E é contado que quando ela era criança, ela se deparou com uma imagem do Coliseu Romano no seu auge. E isso inspirou ela
e por isso que ela treinou o Pancrátio e se tornou tão forte. Até esse momento, a Marisa é a personagem feminina mais alta da série. Quem era mais alta antes do Street Fighter 6, a mais alta, se eu não me engano, era a Helena. Tinha 1,83m de altura, bem alta. Pra mulher, ela também é a mais pesada, de longe a mais pesada, 122kg. A mais pesada até então era a Laura. A Laura tinha 72kg. É uma diferença absurda, 50kg de diferença. Now that's my idea of fun! Enjoyed getting yourself a win, did you? Quite a simple-minded approach. Come again? No, that's not it. At times, a win can feel worse than defeat, after all. The fun part was having the chance to battle with someone as strong as you! Say, do you happen to know the meaning of Pancration? It means all of the might. There are countless fighters all across the world to challenge with all my might. And I get so excited thinking about it that it keeps me awake at night. You know, I think I got it right the first time. You are simple-minded. And? Something wrong with that? No. Not in the slightest. Thought so! My name is Marisa. And I'm a Pancratius who takes on every challenge with all her might! E mais uma história finalizada com vocês, espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar seu like no vídeo, inscreva-se aqui no canal CJBR Consoles e Jogos Brasil. Lembrando que eu sou Léo, Angeléo ou Leonardo, olha que imagem bonita. E deixa aí o seu comentário que eu leio todos, deixa aí nem que seja um oi para registrar sua passagem. Vou ficando por aqui, desejando um ótimo dia a todos e até o próximo vídeo. Valeu, até mais, fui!